Vamos. Só falta eu conectar e dar o aviso de 30 minutos terremoto. Aí vai ser muito lindo, muito lindo. Tá, tô conectando. Ai, ai. Lá, vai ser lindo. Ai, Jesus. Eu já tô assim, babaca com os gráficos, gente. Antes eu não me enxergava. Que é isso, viu? Eu vejo agora tudo. Tudo. Espero que a transmissão fique boa. Só isso que eu espero. Só isso que eu desejo. Tá. Deixa eu tirar as coisas. Ih, tô escutando passinhos ao meu lado, ó. Ops. Ó, ih, tem gente aí, meu Deus. Oi. Opa, opa, bom dia. Quer dizer, Bom boa noite, dia. neste caso. Pois é, né? Espera só um pouquinho que eu acho que eu peguei todas as roupas do cavalo e vesti pra não passar frio. É, eu acho que, pois, eu disse que não ias passar frio, mas estamos no deserto. Estou cheio de calor, 30 graus de noite. Opa! E ficou bom? Vou tirar só essa capa agora. Isso. Então, como é que tá? E aí? Dormiu bem? Claro, juntinho a você, claro que eu dormi bem. Então, e o que que a gente vai fazer? Pá, eu já acordei agora, pá, há 5 minutos antes de ti. E estava passando um rapaz ali. É a primeira vez que eu vi. O rapaz era novo aqui no condado. Estava cheio de medo. Eu apanhei já aí algumas iguanas enquanto estavas aí a nanar. Só que eu fiz pouco barulho, que era para não te acordar. É, mas não deu muito certo não, que eu acabei acordando. Oh, desculpa, desculpa. Quer dizer, eu fiz de propósito, mas pronto. É, né? Bem isso, né? Bem isso. Nossa, meu Deus, eu acho que eu fui curada da catarata. Eita, muito bom. Fui Agora você já me enxerga melhor. curada. É, agora eu vejo tudo. Tudo e mais um pouco. Ok. Entendi. Tudo e mais um pouquinho. Ó, tá precisando lá limpar ele. Dá uma limpezinha nela. Ai, ai. Então, tem alguma encomenda para entregar? Que você falou que o moço mais tarde ia estar aí? Deixa eu ver aqui, deixa eu ver aqui. Era ver se recebeste alguma Tá coisa bom. também. Tá bom, olha.
Chacal Pombo. Oh, então vamos ver. 18. Fofinho, né? Fofinho. Obrigada. Hã? Obrigada. É que é para não te Nossa, esquecer. naquele, não queria falar nada não, viu? Mas você tem uma mulher muito bonita, hein? Que isso? E tá se achando agora, agora tá se Agora eu tô achando. me achando, que agora eu me E enxergo. Nossa, eu me enxergo agora. tô bom. Por que é que achas que eu escolhi você? Não foi à toa, não, cara. Ah, então você me escolheu só pela beleza. Claro, claro. Oh, foi só pela beleza? Claro, olha para isso. Não dá para resistir. Oh! Foi só Não dá pela para beleza? resistir. Não Eu dá, tenho não. Não dá. qualidade. Eu tenho qualidade, não? Então, olha, eu sem te conhecer, eu sem te conhecer, como é que eu vou saber se és boa pessoa ou não? Não é? Bonita tu és. Agora, boa pessoa, eu tenho que te conhecer, não é? Mas você não tá me conhecendo? Nossa, já me pediu até noivar, então eu não sou boa pessoa, não? É Nossa, isso. não. Vou embora depois dessa. Que vais matar o meu cãozinho, beijo. Obrigado. Uma iguana ali da Lina. Obrigado por matar a minha iguana de estimação. Olha, era a minha iguana de estimação, obrigado. Ah, sim. Tá bom, tá bom. Pronto, Eu vou ok. lembrar o que você fez com o Floquinho, tá? Eu não fiz isso com o Floquinho. Eu não o matei, não o atirei, esfoleio e não atirei ao água. Mas pronto. Está para isso, à minha frente. Ai, Jesus. Mas olha. Ai, Corte Tramontina. É ai, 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 ai. isso. Perfeição. Agora eu vejo até Ah. as vísceras. Ui! Caraca. Ih, não era preciso dizer isso, cara. Nossa, que lindo, meu Deus. E esta é água, esta é água. Anda para o chão. Olha os peixinhos. Ei, peraí. Quem é este gajo também que mandar? Ei, tem calma, Oxi, calma, calma. desculpa. Eu fui pegar o peixe e acabei lavando a cara, mas é isso. Cara, cadê minha comida? Oxi, o que eu comi? Ah, tá. Tá ficando doido agora. Boa. É carta de quê que você recebeu?
Olha, saindo de Saint-Denis com destino à estação Riggs. Muito bom. Vamos ter que ir embora? Vamos ter que. Tenho uma encomenda. Vamos, né? Obrigado. Se me quiseres dizer alguma coisa, diz-me. Não precisas me apertar o pescoço. Tenho calma. Oi? Nada, não. Nossa Senhora, o que aconteceu essa noite, hein? Foi muito boa? Aí você tá alucinando? Deixa eu levar, deixa eu levar. Não quer que eu leve, não? Não, não. Então tá, né? Então tá. Oxi. Nossa, até agora que eu fui curada das vistas, você confirma em Peraí, peraí. mim? Ai, tinha uma iguana ali. Ih, vai dar ruim. Ih, vai dar ruim. Ih, morri. Ih, morri. Eu quase estava lá em cima. Au, ai, é o cavalo. Não faças isso. Tá bom, tá bom, tá bom. Logo nesse cavalo aqui, pelo amor de Deus. Quer dizer, você tá com bandagem aí? Tem bandagem? É, mano. Ai, Tem bandagem? Não tem quebrou sim, tem nada. sim. Peraí, peraí. Meu Deus do céu, viu? Te falar. Ok, leva tu, leva tu. É, né? Suspeitei desde o princípio, né? O cara quer 3.000 silica, 3.000 cabrão. Quê? 3.000? Meu Deus, fala de novo. 3.000 silica e o quê? 3.000 de carvão. 6.000 ou 3.000? 3.000. Então vai ser 6.000 no total dos dois. Não, não, não. 3.000 de cada coisa. Então 3.000 mais 3.000 é quanto? Sim, mas são 9 minérios. Não, estou zoando. Eu é que estava a falar carvão e disse cabrão. Estás a ver? Entendi. Ui, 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 ui. Olha que lindo o arco-íris. Só no deserto pra ter arco-íris, essa hora da madrugada mesmo. Será que tem ouro lá no fim do arco-íris? Opa, se o arco-íris acabar na mineradora, é capaz de ter lá um pouco, é.
Ai, Jesus. Oh, meu Deus. Tchê, Eu não olha tô para conseguindo isto, que virar. lindo. Meu Deus, antes eu já admirava a paisagem, agora então, hein? Agora sim mesmo. Quer dizer, para mim está igual, não é? Mas está bonito. Tem graça. Olha lá. Eu só não sei o que que eu vim fazer aqui em cima, mas é isso. Eu também não, mas pronto, eu já estava lá, mas pronto. Como é que Quiseste é a história? levar tu, Como é que é a eu já história? estava lá. Podia chegar lá todo pijado, Ah, tá. sem uma perna, ou com o cavalo com três pernas também, com a língua de fora, mas chegava lá. Dantes. Eu já sei o que aconteceu. Eu não marquei no mapa, é isso. Estou a ver. É que eu tô perdida na paisagem, se é que você tá me entendendo, não Estou a sabe? ver, estou a ver. Está tudo bonito, é tudo bonito. Então assim, tá tão bonito que pra mim tá tudo novo, sabe? É tudo lindo. Eu quero trazer aqui a minha família para ver isto. É tudo muito bonito. Parece a primeira festa de trans. É tudo muito lindo. Nossa, que nascer de sol é aquele. Meu Ah, agora Deus. tá, agora tá. Tá fixe, tá fixe. Nossa, lindão. É mesmo. Eita. Será que se eu disparar fura? Não fura, não, não fura. Nossa, que lindão. Meu Deus. Esse mundo é muito perfeito, viu? Muito perfeito. É qual foi o momento que eu me acidentei mesmo? Você falou? A gente se Ainda esborrachou. não chegámos lá, ainda não chegámos lá. É, provocar também não dá, né? Ah, maravilha! Ah, Muito ok. bom. É sempre assim, sabe? É sempre assim. Nossa, fico imaginando aquela cachoeira, hein? Bora, vamos lá rápido para ver se chegamos lá. Quero craftar, ainda falta craftar um bocadinho de silica que eu vejo que. Olha, ele pode esperar, né? Mesmo porque não vai dar tempo de craftar e entregar agora. Não, não, não. É, não, calma lá, né? Eu tô pelo menos tentando chegar inteira, né? Agora se eu quiser levar, pode levar. Se eu tiver te atrasando. Ué, talvez eu esteja te atrasando, pode levar? Não digo É, não. tá, é tudo distraído contigo, eu não consigo olhar para outra coisa. Tá bom. Cavalo não cansa, não acontece nada, é isso. Engraçado que a gente topou com nenhum lobo, né? Sempre tem.
Vamos ver. Recupera o fôlego logo, meu Deus. Puta que me Estás pariu. a ver? Estás a ver? Não, Estás a não. ver? Eu fui Estás a bater ver? nele. Quase. Eu fui bater. Eu fui bater. Não. Dá Olha-me pela para isto. mesa. Olha a Dá, situação que esta mulher dá, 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 dá. me põe. Olha a situação que esta mulher me põe. Olha-me para isto. Estás a ver? Falar antes de tempo, o que é que acontece? Eu fui fazer isso aqui no cavalo, ó. Eu fui fazer isso no cavalo. Isso, é O só momento que isso. eu me descuidei, olhando para baixo. Ah, pois, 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 pois. Mas você não, você subiu no lugar íngreme e quase matou a Mas gente. E eu queria que o tentei fazer cavalo uma coisa. subisse. Isso. Eu costumo subir. Se não for mais nada, subo eu, não deixo Ah. de subir eu. Ah, então tá, da próxima Mas. vez você tira o peso morto, que no caso sou eu, né? Então. É. Eu sou o peso morto, Não, né? não, não, não é um peso morto, não. É só tu a dizer, estavas a falar ali atrás, a dizer que não tinhas caído nem nada, e agora o quê? Como é que Ah, você quebrou a perna, sangrou? é? É quase, quase, machuquei um pouquinho, machuquei, e agora? Tá bom, tá bom. Estou aqui, ó, quase a chorar, cara. Mas não é isso, não, não é isso, não, tu entendeu? Não, sério, se eu estiver te atrasando, estiver muito devagar, você fala que eu pulo do Não, não é cavalo, isso, você vai não. sozinho. Não quero, não. Achei engraçado você falar ali. Quem é que caiu? E mais à frente para ir, não. Que eu te falei, a lei do retorno. Isso. Ela vem a galope. Que poeirão. Que antes eu não via isso, meu. Como que eu não via essas coisas? É, vai colocar na sua carroça, na minha? Como é que vai ser? Não, não, o gajo vem buscar. Então a gente só vai craftar, então. É, o que é? É só 300 carvão e 300 silicas, qualquer, mais nada. Falou 3 mil? Você. Oh, Meu cara, Deus. agora. Cara. Puta que pariu, meu. Não, não, nunca mais mando cavalo seu embora. Nunca mais. Nossa, vou ficar com as costas. Nossa senhora. Eu acho que você tá quebrada aí, viu? É, ouvi dizer que não, ouvi dizer que não, não me acreditas em mim. Ah, pera aí, então vai ficar quebrado direito. Meu Deus do céu, não era isso que eu pensei, né? É, Era mas isso que eu agora pensei. já estou melhor, já estou melhor. Olha aí. Assim, antes de casar, tá assim. Imagina depois casar, hein? Meu Deus. Ok. O que que tá faltando pra Mas entregar por aqui? que é que tu queres casar? Ela diz. Hã? Nada, por acaso já temos tudo. Por que é que tu queres casar? Ela diz. Ah, então você não quer, não? Você quer só Ah, eu. usar desse corpinho e não quer me dar seu nome, não? Tá bom. Não, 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 eu quero sim, mas eu quero saber é porque é que tu queres casar. Ah, eu não quero, Então disseste. não. Foi você que pediu, não foi eu, não. Ah, ok, mas ouvi uma senhorita que aceitou, que disse que sim. Eu Como é que foi? aceitei, ué. Eu aceitei porque eu Ah, gosto ok. de você, ué. Ué. Não pode, Tá não? bom. Não, pode sim, pode e deve. Não, mas se você quiser abusar do meu corpo, não quiser me dar meu nome, só me falar. Não quiser dar o nome, tá? Só falar, Não, não é esse o caso, não, cara. né? Qual que é o caso?
O caso é que eu tô aqui todo pisado e não sei o que é que se passou. Ai, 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 eu só sei que você já tá jurado de morte, viu? O quê? O quê? Ai, depois você olha lá no pombo roxo lá. Toma alguma coisa aí, usa a bandagem, você vai cair, hein? Eita! Olha, sabes que, opá, quando se escolhe uma noiva, não se pode escolher também o resto da família em condições, estás a ver? Isso. Sabes? Mas opá, olha, cada um É tem o que tem. 300 de carvão e 300 de silica, né? É. Isso. Tenho uma noiva que é Afasta um impecável, pouquinho. mas pronto, o resto da família não sei o que é que se passou. Afasta só um pouquinho. Um minutinho para mim. Precisa craftar nada, tem 900 de um e 1.000 do outro. É, ô Kelly, se você for entrar, nem entra, cara. Já vai ter terremoto, espera o terremoto. Só esperar o terremoto aí. Eu só fui começar a fazer a bendita da live que anunciou o terremoto. Eu tenho uma sorte. Deixa eu tomar um remédio aqui, porque essa merda, esse cavalo me deu um coice. Deixa eu ver se eu tenho do outro remédio. Não tem. Vou aplicar uma bandagem que dá a mesma coisa. Opa. Eu falei que não precisa nem craftar, não. Que tem 1.000 de um e 900 do outro aí. 800 Isso, ou isso. 900 do Eu outro. sei, eu sei. Já Aí não vi. precisa craftar, não. Aí você fez eu correr, me apavorou, falou que eu tava lento, falou que era peso morto e. Pra Ai, ter o produto aí. Jesus. Eu não disse nada disso. Não está tudo. Só pedi para trazer o cavalo, mas pronto, foi só isso. Tá bom, Só que não não vou correu lá muito manejar, bem, estás a ver? não vou Não manejar mais correu o lá muito bem. cavalo, não. Tá bom? Você vai ficar de castigo, você não vai colocar a mão nessa cintura mais não. Pode amarrar, mas a mão na cintura você não vai colocar, não. É ruim que você vai cavalgar agora com a mãozinha na cintura. Ai, ai. Lá vai, começa. Onde você pensa vai? Oh, tu viste quem? Oh, que cara. Eu não vi não, eu tô Olha, olhando pra olha, olha, olha. sua bunda. Oh, que cara. Eu tô olhando pra sua bunda, como é que eu vou ver? Na, na, Cuidado, cuidado, você vai me atirar na, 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 na
É briga. Meu Deus. Não, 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 não. Vocês não passam. Brinca no bu, mas na arma não, bu. Ah, é eu? É eu? Au! Desculpa, desculpa. Estás a ver? O que é que eu te disse? O quê? Mas não bate bem. Mas não bate bem, estás a ver? É, vocês se adoram, né? Vocês se adoram. Mais um toquezinho e desmaiava. Aí, pô. Ai, meu, já vai desmaiar. Ai, falta quanto tempo, será, hein? É incrível isso, eu abro os olhos pro mundo e me dá sono. Ah, obrigado pela parte que me toca. Ô Kelly, com arma não. Com arma não. É ruim aqui dentro da cidade ficar tirando, hein? Eita! Bem feito! Bem feito, é praga minha! Eu mereço esses dois. Ai, 15 minutos. Vou até sentar, vou, porque... Ai! Au! Ok, eu sou tratado desta maneira aqui. Porra, agora para isto. Pega lá, então. Já chega, já chega, já chega. Já chega depois que ele fala. É, você vê isso, pede casamento. Aí eu aceito. Aí por que que eu quero casar? Pode isso? É um arrombado? Aí, né? Aí brincou, né? Mas peraí, mas vou perguntar aí. Como é que você tá em dúvida? Hein, irmão? O quê, o quê? Você tá em dúvida do pedido que você fez? Hein? Não. O que é que estás a dizer isso? Não, não senti firmeza nesse não. É... Não, porque você veio me perguntar por quê e... E depois aí falar um monte de coisa aí, você tá em dúvida? Não, não, só queria ouvir da tua boca. Não é só dizer sim. Eu não tô gostando desse papo, não. Esse papo surgiu aí do nada aí, viu? Eu não tô rindo, não. Mas eu estou, não é? Eu não tô rindo, não. Gostei, não. Ok. Fiz essa tocha, tu sabe aonde, né?
Kelly, nossa, você me fez lembrar de uma experiência que a gente teve hoje. Meu Deus. Tchau, até logo. Kelly, você não tem o Kona, né? O Kona você não tem, né? Ai, Kelly. Não sei nem o que, que é isso. Então, Kelly. Meu Deus. Você acha que no... aquela outro que tá lá... Peteluda? É. Puta que pariu. Mulher. Mulher. Ai, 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 ai. Mulher. Olha, é por isso que ele não quer casar contigo. Não, não, eu vou casar noutra cidade aí com ela, não é mesmo? Mas vou casar noutro sítio, que é melhor do que aqui, tá a ver? Hã? Não, começou aqui, vai casar aqui. Você não vai casar comigo aqui, não? Claro que vou. Ah, tá. Tá vendo? Eu não tô entendendo esse papo, sabe? É, daqui a pouco eu vou entender ele rapidinho. Eita, eu acho que tô entrando num buraco sem saída. Peraí. Cadê meu médico? Eu mandei mensagem pra ele ontem, não me respondeu. O que que tu mandou? Falei que... Perguntei se ele tava bem, se tava tudo bem com ele. Aí marcar de todo mundo sair junto. Eu, né? O irmão, você, ele e tal. Aí pra ele mandar uma mensagem qual dia melhor pra ele. Porque já que ele trabalha muito, né? Sim. Só que ele não me respondeu, né? Aí o que, que eu posso fazer? Não tem muito o que fazer, né? Mas sinceramente, eu não entendi essa... Nossa senhora. Puta que pariu. Que isso? Tá mirando em mim mesmo? Au, au. Para de mirar na minha irmã. Eu não tô mirando na tua irmã, era em ti mesmo. Tá louco pra apanhar. Ai, meu Deus. Eu mereço. Ai, meu Deus. Mereço. Ai, ai. Acho que eu vou voltar a ser humilde. Ai, desculpa. Foi pegar o menu aqui. Desculpa. O que é isso? Tá dançando? A gente coloca uma roupa bonita pra estrear, é assim. Já a pessoa já não quer casar mais, é isso. Qual que é o teu ID? É o 463.
Ai, ai. É isso. E quer, tem alguma novidade? Nenhuma. A pessoa lá apareceu? Apareceu, falei com ele. Porque ele e tá, aí? Tá formatando tudo, entendeu? Porque chegou SSD, as memórias. Nossa, que tecnologia é essa que eu não sei? A tomar no teu. Ah, mas ontem tava aí. Eu acho que até umas 3 ou 4, não sei. Aí hoje que foi mexer, então. Quem? De quem você tá falando? Ué, de quem? Cavalão? Não. Ah, não, eu não falei com ele hoje. Não, falei. Ele tinha mandado mensagem ontem. E eu só respondi hoje, né? Porque tava um temporal de raio aqui, eu fui obrigada a desligar tudo. Aí eu só falei hoje de manhã não, meio-dia por aí. Respondi o que eu tinha mandado, não falei mais com ele, não. Entendeu? Ai, ai. Mas é isso, meu Deus, até dessa tempestade não sabe se. Então. Pode fazer as coisas, não dá pra fazer. Pera aí, deixa eu perguntar aqui. O moço ele vai vir aqui? É, mano? Acho que sim, mas é só depois do terremoto. Uhum. Por isso é que estamos aqui à espera só. Vai ser igual. Em 5 minutos. Achei que era 3 mil metros, tava até preocupado em ter que produzir isso tudo. Não tinha nem espaço. Eu vou dormir ali antes da tempestade acontecer. Aí depois eu volto. Beleza. Esta mulher é muito trabalhadora. Ela até dorme no trabalho, ela. Ai, eu vou matar esse irmão hoje. É assim mesmo. Muito bem, muito bem. Vais ter um aumento. Vais ter um aumento. Eu durmo e acordo aqui no trabalho. Ah, eu tô a ver, eu tô a ver. Sabe o que tu faz? Deixa dormir ali em cima do telhado. Porque não tem nenhuma cama pra criatura dormir. É. Colocar é. Você viu que eu arrumei lá a tenda lá? Ficou bonitinho agora. A tenda só quero usar com um cavalão. Meu Deus. Apesar que não existe, não precisa. Porque, eu ouvi dizer que tinhas a tenda bem, pra dormir agora, que não era possível, bem. Portanto. Se bem que. O que vocês fizeram naquela cama lá que tá uma nojeira aqui? Eu não sei, não. Peguei fogo na outra. Sabia? Real, a gente não fez nada mesmo. É, já ardeu, já ardeu. Acho que é a primeira vez que a gente se encontra sem fazer nada. Oxi. Eita. Oxi. Tipo, a gente colocou mais papo em dia, tipo, falou as coisas que tinha que falar e tal. E aí foi aparecer aquela praga lá, tipo, mirando arma e, tipo, já ia dar merda. Aí eu só disse pra ele ir embora. Mas quem que é aquele cara lá? Deve ser os tal que querem pegar o irmão. Acharam que era a gente, que era, tinha gente lá, entendeu? Ei, bom, cara, quem que tá querendo pegar o irmão? Quer pegar? Vocês falaram ontem um cara. Ah, não, teve casa. Um cara que rodeou não. A casa, mas era bando, querendo roubar, meter assalto 2 horas isso, da tarde, isso. Entendeu? É, então deve ter sido isso, mas aí como acho que viram que era o índio. Tu viu não, que mas... proibiram o índio de usar arma de fogo? Adorei. Bom, né? Melhor pra nós, as chances são maiores. É, mas a flecha de fogo deles é top. Eu sei que é roubada pra caramba. Mas a minha mira também chega longe, já adorei. Bom, deixei lá antes que coisa.
É, eu vou sair aqui também aqui. Meu Deus Au! Tinha que ser, pá. Opa. do céu. Eu vi isso mesmo. Tá Estão vendo? proibidos. Eu vou parar aqui também aqui. Oh, Jesus, né? Quanto minuto? Um minuto? Então tá. Beijinho. Esperar. Já volto aí. Esperar o terremoto aí. Ai, ai. Vamos ver se voltou. Acho que voltou. Bem, muito bem. Agora a pantalona apareceu. Oh, meu Deus, essas roupas me deixam louca. Nossa Senhora. Dormi debaixo da carroça. Maravilha. Vou tirar esse poncho, essa saia, esse lenço. É isso. Acordou já, é? E vai dormir de novo. Ah, Ah. só mais um bocadinho, só mais um bocadinho, peraí, peraí. Ai, vai ter que ser, vai ter que ser. Ai, ai. Opa! E aí, o que você. É, tá, Marzinho.
Que vai ter que esperar o cara, né? Parece que sim, não é? É isso. Olha, tem muito tempo que eu não faço isso aqui, hein? É, pois é. É só essa aqui. Três vezes já sabe, né? É. Invocar essa sua arana não dá agora. E depois vamos fazer o quê? Vamos fazer outro Depois daquele. Ah, depois vai fazer o quê? Fala, fala. Não, fala você primeiro aí. Não, fala você primeiro. Não, é porque eu quero saber o que você ia falar, que senão aí eu falo o meu plano. Então fala teu plano, que depois eu falar o meu. Eita, pega! Ei, José! Maria! Tá bom. É, a gente poderia ir lá no Deathmatch pra brincar um pouquinho. Ou então fazer aqueles cartazes lá, aqueles contratos lá. É chato, isso é chato. O que você quer fazer? Então agora posso fazer eu Subir a pra minha ideia? neve e caçar lobo. Ou comanche. Não, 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 não. Será que é sabiado? Será que é sabiado? É diferente. Vamos lá abaixo ao Deathmatch. E depois? Tá bem? Depois o quê? Vamos pro Deathmatch e depois? Ah, deixa pra lá, depois não sei não. Peraí, peraí. Depois não vai ter muita coisa não, que eu vou estar toda perfurada de bala, né? Porque, né? Não sei, não sei. Você viu que eu tô com a calça igual, quase igual a cara da Elsa lá, ó. Só que as minhas franjas são menores. Mas só que eu fiz antes dela aparecer com aquela calça lá. Não, colocou umas franjas muito grandes, que eu acho que se enroscasse lá no coisa do cavalo lá ia dar ruim. Eita. Imagina. Eita, o que você tá fazendo aí? Ai, já que tá muito ocupado, não fala nada. Vou ver se eu caço uns viadinhos por aqui. Viado não, servo. É, servo, viado, sei lá. Vamos ver o que tem pra nós aqui. Rapaz, mas tá bonito isso aqui. Isso, venha. Vai pra morte, meu querido. Você vai pra morte.
Desculpa lá, tá? Desculpa lá, mas é isso. Ó, apareceu um monte de bisão ali, hein? Bisão. Bisão é sagrado no condado, né? Não vou pegar bisão, não. Mas eu acho bonito, não, aquele estouro, olha. Ó. Ó o barulhão que faz. Será que seu laçado dá bom? Vou matar um bisão. Eita, meu, vou tomar um coice aqui. Acho que não dá pra matar bisão, senão. A gente já perdi o fôlego, vai embora. Não vou matar bisão, não. Bisão é um tiro um pouquinho acima dos olhos ou então na parte embaixo do peito. Nossa, não vou matar bisão, não. Não vou. Não vou, não vou, não vou, não vou. Sagrado, sagrado, né? Ali é cavalo. Cavalinho. Oi. Eu não, você tá doido? Eu não. Não vou fazer isso, não. Onde que eu vi isso? Raposa. Raposinha. Vou matar a raposinha também, não. Nossa, coiote. Não, piru. Eita porra, para cavalo. Para cavalo. Caralho de cavalo. Eita porra, sou muito ruim. Só menu. Deixa eu pegar minha flash. Nossa, esse mouse eu vou ter que mexer no DPI dele. Meu Deus. Cadê as flechas? Caraca, não tô enxergando as flechas. Há uma aqui. Cadê a outra? Gente. Cadê as flechas? Aqui. E aqui. Muito bom. Pega tudo do peru. O quê? Só o peito. É muito difícil. É muito difícil matar um peru pra pegar só o peito. Opa, coelho. Coelho não quero. Raposa, coelho, esquilo. Esquilo eu mato. Se eu passar com o cavalo por cima. Isso aqui é o viado ou o IPT? Ai, errei, que bosta. Vem, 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 vem. Vem, vem, vem. Tá servo, é o macho. É o macho. É o macho. Vem pra morte, né, meu querido? É. Oi. Oi.
Pronto. Mais uma caça limpa. Sem danos à pele do bichinho. Ah. Tem que ir pra baixo. Arrumar um telescópio pra mim. Ai, que merda, eu joguei pro lugar errado. Caramba, olé. Olé! Eu vi minha avó pela greta agora. Ih! Ih, errei. E perdi. Errei. E perdi. Nossa, essas fêmeas. Ai, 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 ela vai escapar, ela vai escapar, ela vai. Ah, bichinha. Vem, vem. A fêmea é valente, ó. Ai, ai. Ei. A fêmea é valente. Pronto. Vamos ver. Tem ali. Ai, meu Deus. No rio. Ai, caramba, errei. Errei. Ai, joguei antes da hora. Eita porra, que olé da. Ai, meu Deus, sai daí. Eu quero que você saia do rio. Sai do rio pra ser limpo o negócio. É sério que você vai ficar do rio, merda? Sai do rio! Tá, mas você não é boba não, né? Você não é boba não. Ah, pouse então. Quer ficar no rio? Então fique. Pra achar os outros. Coelhinho, se eu fosse como tu, tirava a mão do bolso e enfiava no. Coelhinho, se eu fosse como tu. Ai, essas músicas das infâncias da gente é mó engraçada. Ai, ai. Ai, não tem bicho. Não tem bicho, então vai. Você mesmo. Help! Help!
Ai, somebody help. Pronto, já era, sem provas. Ai, ai, seria mais uma desonra na minha ficha. Tá foda, viu, conseguir desonra lá no online. Sou muito boazinha. Mas tá muito bonito o jogo, meu Deus. Vamos ver se o moço já chegou lá. Perdeu o costume? Oxi, não foi? Ah, foi? Foi, me apagou. E aí, cadê o homem? Então é isso, não tá aqui. Não tá aqui, então tá. Eita, que obrada que você deu aí pela madrugada. Ah, tem que mexer nisso aqui, que eu não sei como que mexe ainda. Bam. Cadê ele? Cadê ele?
Juntou? Não, então essa vai embora. Então essa vai embora. Ok. Ok, ok. Ué, será que ele saiu? Não falou nada? Aqui. Que americano. Cadê ele? Não me responde. Tá bom. É assim, é assim. Cadê vender esse estranho? Vamos chamar o Floquinho. Vou fazer, pega uma XPzinha. Vem, Floquinho. Vem na mamãe. Vem. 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 Vem na mamãe. Oi. Isso. Tá com um aninho. Tá com um aninho. Então. Delícia, né? Oh, delícia, né? Quer comida? Quer comida? Aham. Aham. Então tá, pera. Deixa eu te dar comida. Essa daqui. Aí. Isso. Isso. Come tudo. Tudo, tudo, tudo. E? É? Quer passear? Hein? Quer passear com a mamãe? Você vai pegar bicho morto hoje? Vai pegar? Tá com a barriga cheia, né? Vai pegar ou não vai? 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 Então tá. Então vamos lá pegar. Vamos ver se vai pegar bicho morto mesmo. Vamos lá. Opa, opa, calma, calma. Eu não sei, qual que a resolução minha tá muito grande. Aí tá ficando enorme isso aqui, meu. Ué, eu tô na mineradora, mas eu não tô vendo ele. Ué, vamos lá, Floquinho. Vamos lá. Como assim? Ai, tá ali mesmo. Mas você não estava. Onde que o senhorito estava? Então, Marzinho, o que andas a fazer? Tá caçando. Muito bom, muito bom. Peraí, deixa eu te dar o resultado da caça, peraí. Eita, olha que eu não posso muito. Tu deste-me dinheiro não há pouco? Tu deste-me ainda há pouco? Dei, foi 50 e pouco, eu acho. Foi 50 e pouco. Não lembro direito quanto que foi. Mas daí. Entendeu? Isso, isso. Tava com 700, agora tô com 900. Ah, tal, não, porque não é que... toda vez que eu te mando dinheiro... Me acontece isso, me empurra aí.
Empurra. Ai, meu Deus. Eita, eita, eita. Não sei o que aconteceu. Estás bem? Não. O saco. Agora foi, eu acho. Agora foi. Tá me escutando? Opa, eu resolvo tudo, Marzinho. Tá bom, obrigada. É, só a rodadinha ali no passo aí deu 14 dólares. Tá bom, né? Mudou. Aí peguei umas peles de veado também, coloquei lá no baú de casa. Opa, tu foi no gelo? Não, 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 fui não. Ah, tá. Pensei que Foi estava a aqui dizer mesmo. caçar viado. Ah. Não, lá é lobo, né? Pensei que só tinha viado no gelo, ok? Não, lá é lobo, lá é lobo. Tem lobo lá. Ah. A Sabia Floquinha. não. Aí eu prometi o Floquinha que ia caçar pra ir pegar bicho morto, mas eu tô enrolando aí. Vem. Era bem, a outra já foi. Oi? Uma já foi, mas tem aí outro rapaz que vem escolher outra coisa agora, Ah, que ele ele não já buscou? responde. Sim, só que falta outra agora. Muito bom. Muito bom. Aí depois, na hora que ele vier, aí a gente vai lá embaixo, lá. Hein? Podemos ir, podemos ir. Pra me tomar na cara de novo. Não sei. Ah, lá! Lá! Sabe o que a gente pode fazer? Tem que estar com ela, né? Mas aí a gente usa a que a gente gosta, ué. Mas não não Sim, é a que sim, tá sim. nas costas, né? A pistola. Ah, ok. Ai, ai. A não ser que cabe munição, né? Porque você viu lá que sempre refilava, né? Bora, Floquinho, bora. Bora. É só pra ele não ficar estressado, tadinho. Tem muito tempo que ele não corre. Bom, tá bom. Nem a chuva apaga essa, muito bom. A encomenda de agora é o quê? Hein? Errou? A encomenda de agora é o quê, hein? Não, veio aqui e foi outro rapaz primeiro. A encomenda ainda é mesmo. Ah, tá.
mais focado daí, eu sou lambido. Ê, cagão! Jesus! Nossa, porco! Porco, fica chorando ainda. Obrigada pela cadeira. Nada, nada. Eu ia pensar em ti. Era para não te cansares muito. Vai colocar uma pra tu também? E eu sinto no chão, ó, vês? Não, coloca uma pra tu também. Puxa lá, não. Puxa lá. Não dá não, senão vai sair dessa. Mas você sentou bem na merda do bloquinho. Ei, ok. Calma, Floquinho, calma. Pronto. Muito bom, muito bom. Com licença. Ah, não. Muito bom, muito bom. Tava macio o colinho. Tá macio o colinho aí. Tá bom, deixa eu testar. Entendeu? Ai, tá macio aí. Acolchoada a cadeira. Eita, não preciso falar muito alto, que eu tô aqui no teu ouvido. Oxi, mas eu tô falando baixo. Assim, cada vez. Mas eu tô falando baixo. Oi, cuidado com o cabelo, que eu tô aqui a fumar este charuto. Só tu vai acabar, peraí. É, fui tomar ali um cafezinho. Sabe tão bem assim um charuto. Ai, tô precisando de um cafezinho, viu? Muito, tô precisando muito de um cafezinho. Opa! E essa faca espetada na mão, o que é que se passou? Já tirei. Para mim tá aí, hein? Para mim não. Jesus, assim atravessar parece Jesus Cristo. Ai, ai. Floquinho tá inquieto, né, Floquinho? Olha, vamos embora, quer dizer, né? Não, a gente vai ter que esperar, ué. O cara não vai vir. Se ele não vier até de manhã, eu venho quando eu quiser, então. Vou botar aqui à espera dele. Ai, tão comportada essa menina. Quem vê até pensa.
que foi isso? Ah, você vai bem, charuto. Nossa, céu E bonito, olha né? lá a fumar o cigarrinho ali toda direitinha, com as costas direitinhas. Oh. Muito bem. Parece uma criança olhar para tudo, olhar para as estrelas, ok. É que você sabe que eu tô olhando. Estou a ver olhar para cima, para o céu, para a lua, em vez de estás a olhar para mim. Não, é bonito, é bonito. Agacha de novo pro meu, olhando para mim. Eu sei, tu tá para a lua, não é? Pois, tá bem. Não, não, é pra. Não, olhando pra mim, né, pô? Aí. Agora a lua aparece. Que a nuvem tampou ela. Mas será que ela vai aparecer? Ai, ai. A lua me traiu. Achei que ela ia aparecer. O Joaquim tá estressado aí. Passar essa nuvem que ela vai passar, já. Vai aparecer. É, mas essa nuvem tá muito grande. Olha. Muito grande. É, né? Fazer o quê, né? Oi? Oi, oi, tudo bom? Oi. Oi. Você vem sempre aqui? Tem dias Tem dias? passear, ver a paisagem. Ai, minha irmã podia entrar aí pra gente. Se os caras não vierem de trio lá, né? O que você acha? Eu estou mortinho com a apanhada lá, estou sincero. Oi? Estou mortinho de apanhar lá em baixo. Ah, é? Estou, sim senhor. Ai, Vou-me meu. vingar até não poder mais. Nossa. Vai-me dar um gosto. É, vamos ver. Como é que ela entra aí? Billy, que nunca mais ouvi ele. E o Billy, que nunca mais ouvi ele. Ah, o Billy arranjou outro trabalho, cara. Tá ocupado. É complicado, né? Essa vida de adulto. Isso. Vou estar a ver se muda de casa, por isso é que está mais atarefado. Mas... E sabes que aquela barriga não é fácil de arranjar uma casa que ele passe na porta, estás a ver? Entendo.
Olha a praga ali, olha a praga. Olha, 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 olha. É ela, mano. É, pois, só que ela é. O que vocês dois estão fazendo aqui? Eu tava admirando a paisagem, tá? Opa, cunhadazinha! Então, tá tudo? Tem até medo quando esse Portuga começa com isso. Aqui, a gente só tá esperando ver se o moço vai vir pegar a encomenda dele. A que gente bonito. Podia... Não sei, nunca vi mais gordo na minha vida. Aí, se ele não vier, vamos pra Magila. Pro Deathmatch, daquela arminha que a gente comprou pra ti ontem. Que, como é que é? O Deathmatch, é, todo mundo contra todo mundo. Tu vai ficar me apontando a arma mesmo? Ah não, só estava a mostrar qual era a pistola. Porra, também tu. Eita, mas não, é só, hein? Vai ser só pistola lá, tá? Eu preciso trocar de roupa, cara. Eu quero colocar aquele tipo espartilho que tu tava. É bonito, né? É em camisas. Uhum. Vamos lá na loja enquanto. Ih, tem comida não? O Hermano colocou um monte, mas ele comprou as comidas tudo do Condado. Eu não preciso andar a comprar mais. É que eu como mistura de carne e tomo tarubá. Eita! Ai, meu Deus do céu. Não, você sabe, carne, né? Não, que esse chá dele que ele te dá, você sabe por quê, né? Que eu sou índia. Não. É pra você não pegar a barriga, otário. Jesus. Índia. Vai achando, vai virar uma índia. Ai, ai. Vamos lá na loja de roupa. Vamos lá. Tem que ir com você, porque aquela porta lá, ela estressa. Aquela então. Porta. Bora lá. Pode ir. Cuidado com o meu floquinho, por favor. Melhor eu ir sozinho, senão você vai matar meu floquinho. Por quê? Não, vamos brigar, vamos ter lutinha. Pets. Vou mandar ele embora. Porque eu não vou arriscar ir lá na loja com mandar alguém matar ele ainda. E aí, senhor? Dia lindo. E esse burro aí? E esse burro? O quê? O quê?
E esse burrinho aí? Não, é um burro, isto é um cavalo pequeno. É um cavalo mais esperto. Au. É com quantos anos? Com 7. Ai ai, por que você comprou um burro? Hã? É? Não sou eu, não. Este vai ser o burro mais rápido do condado, vais ver. Não tá, né? Quem sou eu pra negar? Né? Duvidas, duvidas? Queres fazer uma corrida? Fazer uma corrida, eu vou de mais atrás. Ei. Tem que esperar aqui porque a Kelly tá na loja de roupa, aquela loja ali, a porta sempre tranca a gente. Oh, que cara. Ah, pois é. Nossa, agora até dói as vistas, viu? Ai, meu Deus. Achei que ia tomar um coice do burro. Achei que já ia tomar um coice do burro. Ai, ai. Adoro por causa dele. Opa! E aí? Opa. Vai, vai, vambora. Não, não monta não, monta não. Só tô limpando ele. Ah, não. Não, não, você vai desmaiar. Sai, sai, você vai desmaiar. Desmaio, desmaio, desmaio. Ah, opa. Ih, moça. É, deixa, doutor. É difícil. É teu amigo? Meu noivo. Teu noivo? Tu tem seringa? Foi o cavalo, peraí. Deixa eu tirar ele daqui. De perto do cavalo. A senhora tem seringa? Tenho. Ah. Ai, que bosta, meu. Pronto. Agora você fica atrás do cavalo de novo. Ai. O que você fez pro seu ex-cavalo? Ele sentiu o cheirinho da morena, não quer mais sentir o cheirinho do hermano? Não, não. Eu acho que ele ficou sentido comigo de eu ter abandonado. Mas pronto. Já está tudo. Au. Pede desculpa pro papai, pede. Não faz mais isso, não. Não faz mais isso, não. O da Kelly tá doidão também, ela. Ai, ai, ai. Ha, ha, ha.
tem aquela blusa? Tem sim. Não aparece pra mim. Mas é... É nas camisa, últimas? É nas tem últimas. Tem até 57 só aqui. Oxi, será que é na loja que eu coloquei? Pode não, ser. Foi aqui, que foi aqui. Deixa eu fazer lá, peraí. Que dali será que é colete? É colete. Então, suspensório, colares, gerar esse treco do cinto ali. É. Acessório de... É. Ó, olha. Pretinho. Esse. Agora só essa capa aqui no... Tá, deixa eu só tirar, apagar ali agora. Cadê a Kelly? É colete 32. Ah, colete. Mas e blusa? Que blusa que eu coloco? Sem nenhuma. Tá. Coloquei um assim de presente pra você. Bonito, bonito. Embrulhada pra presente. Não, fica bem assim. Muito bom. Vai? Fica bem assim, muito bom. Tens bons gostos. Ai, meu Deus. Caraca, porra. Desculpa. Você adora, né? Meu Deus do céu. Por acaso até adoro, mas desculpa. E a tua irmã? Tô na loja de roupa.
Mas que é isso? Olha como é que ficou bonito esse cavalo. Meu Deus. Olha ali. Nossa, olha que pelo. Nossa, que pelo lindo. Olha que espetáculo o pelo desse cavalo. Oh. Aí o pelo dele molhado é lindo mesmo. Oh. Achou, muito bom. Agora sim, agora eu vou ficar piriguete. Meu Deus. O moço não veio, né? É. Ok, ali a gente vai lá pro deathmatch. O quê? Lá em Armadilha, no deathmatch, uma caveira que tem lá embaixo, lá, ó. Ela tá no Rio Bravo, a caveira. Achou? Achei, o que, que é isso? É lá que a gente vai se atirar um contra os outros lá. Tem um furico que eu vou ir lá. Oxi. Vai lá vocês. Então tá, tchau. Coitado do Bu. Ele nem vou dizer nada, ele nem vou dizer nada. Manda ele embora. Vai lá e troca ele lá. Peraí, peraí. Vai ali à mineradora. Oi, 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 meu Deus do céu. Bora. Só um segundinho aí. Vamos.
Este cavalo é mesmo lindo, agora é que eu estou a ver. Mas é isso. Pois é. Eu não... Aqui já são 8 horas. Sei lá. Aqui é meia-noite. Ele tá cansadão assim. Corri muito? Não. Vai, recupera o fôlego, meu filho. Michelle, recuperar o fôlego, você já sabe, né? Ela só cumprimentou eu e você deixou passar. O que você fez com a Hermana e quem é você? Hein? Aquele ali já pressentiu o perigo, não falou nada. Nossa, numa golada só é isso. Bravo. Vou desviar do caminho, né? Porque senão chega lá amanhã. Muito bonito, viu? Você já percebeu por que eu dou umas paradinhas? Essa aí eu compreendo.
Coitada de mim, tô suando é pouco. Oi, oi. Ai, tá dando soninho. Madame Nazar. Oi, Madame Nazar. Eu não tenho dinheiro, você tem? Pra comprar as coisas? O que queres comprar? Não sei, deixa eu ver. Eu tenho tudo, isso que está aí. É. Bora lá. A dona Madame Nazar está aqui. Nossa, eu adoro a voz dela, sabe? Uhum. Lá no grande continente lá. Boa sorte. Meu Deus. Vais com duas, ok. Não, eu vou. Eu tô atirando aqui. Eu posso ir até com três, eu não vou ganhar mesmo. Quer ver que eu buguei? Não, não buguei, eu não buguei.
Buguei! Cadê? Tá merda. Ah, já começou já, né? Tá bugado? Será que ele tá bugado? Ai, que bosta, meu. Aqui ele tá bugado? Para de atirar em mim, caralho. Cadê? Eu acho que ele tá bugado. Da onde que é que ele tá bugado? Ai, caralho, viu? Ele vai me matar, eu não vou achar ele. Ai, caramba, viu? Ai, não tá bugado, não? Ele não tá bugado, não. Ele não tá bugado. Ah, não, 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 não. Eu falei pistola. Qual é assim? Ah, pera aí. É assim? Aponta a cara. Merda. Merda só. Ai, ai, ai. Onde que ele nasceu? O foda aqui. Caralho, cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Caralho, velho, cadê ele? Aí foi de fuder. Não, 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 não. Aí foi triste agora. Só por causa que eu ganhei, né? Não. Né, meu senhor? É assim, ó.
Ó, oh, é assim que apanha. É. Assim. Até ele voltar. É. Holy hell! Você tá bem, meu filho? Tá bem? É, cadê ele? Cadê ele? Meu Deus do céu. Ai, Jesus. Só falta ele ter, na hora que ele voltar, voltar bugado e voltar lá em Valentine. Aí eu desisto da vida, viu? Aí eu desisto. E foi seu guarda. Ah, é verdade que eu vou morrer? Ah. E morreu. E agora, será que eu consigo fazer mais deathmatch? Porque o guarda morreu. Matei o guarda. E agora? E agora? Meu Deus do céu. Ui, dá sinal de vida. Fala que você tá voltando. Fala aqui no chat aqui, por favor. Se não for voltar, eu vou parar por aqui e vou dormir, entendeu? Porque como tu sabe, né? A hora que eu levantei hoje. E eu nem dormi, né? Você vai voltar? Vai voltar? Ah, então tá. Muito bem, muito bem. Muito bem, muito bem, muito bem. É, eu gastei munição dessa vez, ó. Você deixou, né? Fala a verdade. Você deixou. Esse guarda tá vindo aqui. Whoa, hey. You got my attention now. Oh, dó. Oh, dó. Agora falta o outro. Só falta o outro. Será que o outro é corajoso? Vai sair de lá? Eu achei que você tinha bugado mesmo. Você tava dando tiro aleatório lá. Eu achei que você tinha bugado. Ui, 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 cadê você? Acorda aí. Eu vou acabar dormindo, ficar esperando. Bam! Bam! Ih, limpa o... Nossa, você crashou, você vai voltar lá em Valentine. Aí é foda, viu? Aí é foda. Tá.
Configuração. Show settings. Hotkey print screen. Print screen. Save. PNG. Tá. Ok, vamos ver. Então é Ctrl Print Screen. Mas é pra ser automático. Por que que tá fazendo isso? Era pra ser automático. Tá. Ou seja, esse Print Screen não deu. Deixa eu ver se o Light Shot vai hoje, que ontem o Light Shot deu um BOzinho. Setup Light Shot. Instalar. Português brasileiro. Eu aceito. Deixa eu desinstalar. É o... Remover, adicionar programas, é o esse Print Screen 1.8, desinstalar, sim, quero desinstalar, obrigado, concluir. Vamos ver o Light Shot agora. Eu gosto do Light Shot, mas ontem deu um probleminha aqui na hora de usar ele. Ó, escutei a pessoa. Light Shot. Será que tá aí? Pergunta, será que ele sabe sair dali? Ih, eu não tô te enxergando, não. Ai, tô te enxergando. Oi! Oi! Então bora! Oh! Você é ladrão, hein? Tava me atirando de rifle, ladrão. Boa sorte, amorzinho. Uhum. Eu sei que você deixou. Me deixar feliz. Ih, eu buguei lá fora, Greta. Esse é o problema. Esse é o problema. Caralho. Aí, ali. Não vai, que tá muito longe essa desgraça. Você deixou, cara. Para de deixar, por favor, que eu me sinto bom e não é pra ser.
Onde que ele tá? Onde que ele foi? Onde que ele foi? Falta ter crachado de novo. Ah não, tá ali. Recarregar. Se eu fui morto e ele morreu também. Nossa, amor. Ai, mas ele... E eu de fuder. Não, ele vai vir aqui. Ok. Nossa, tô enxergando porra nenhuma, mano. Enxergando. Nossa, não tô enxergando nada. Aff! Aff! Que porrada! Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Empate. Mas ele... Você tava usando qual arma? Ai, ai, ai. Oi. Vai de novo? Tá bem. Vamos lá. Quer ver? Crachei. Não crachei, não. Tô bugada. Anda, me acha. Eu tô bugada. Ai, que bosta, meu. Bugou o negócio.
Oi? Continuo bugado. Ah, pegar a arma agora. E agora? Onde que ele tá? Meu Deus do céu. Não tô enxergando porra nenhuma. Nossa, eu não enxergo nada, meu irmão. Nada. Não enxerguei nada agora. Agora foi fácil, ele nasceu do meu lado. Ele gosta de mostrar onde que tá. Morri. Sabia que eu ia morrer. Agora ele começou a jogar sério, mas... Cara, que neblina do cão, meu. Eu não enxergo nada, meu. E eu vou que nem um patinho. Nossa senhora, foi ruim demais agora. 4 kills. 3, né? Porque... meu Deus, eu não tenho, deixa eu pegar aqui. Meu Deus do céu. O que eu faço agora? A gente vai nascer lá embaixo? Meu Deus. E agora? E agora? Ah, espero que a gente apareça ali lá fora. Ah, menos mal, eu acho que você tem, né? Ganhou muito. Ai, caralho, deixa eu jogar você pra fora. Jogar. É. O que é? Procurar. É. Inventário. Ah, ele tem. Vou pegar metade, porque, né? E eu sou o número 2. E... Mas... Morreu! É, já vi que não dá pra dar coroinha dentro do joguinho lá. Ai, meu Deus. Desculpa, mãezinha. Desculpa. Beleza, beleza.
Levei tanta bala que até morri de vez, mas... Você morreu de coronhada, nem foi de bala. Nossa, você me sujou de sangue. Ah, não, bugada de novo. Eu acho que já é a hora de dar tchau, porque tô nascendo bugada. Já passou da hora. Não sobe aqui. Não tá, né? Eu vou tomar de cima agora. Meu Deus do céu. Ah, muito bem. Caramba. Ah, merda, eu tava do lado certo. É isso. Tô escutando uma cobra aqui, meu. Ao menos um kill, né? Nossa, eu vou morrer com a espingarda, quer ver?
herói. Foi da onde de herói. Foi da onde de herói. E agora ele ganha. Não foi verdade, não. Foi empate. Foi empate. Muito bom, muito bem, muito bem. E na verdade a primeira morte não foi morte, porque eu tava bugado. Ah. Quer dizer que ganhaste, Tom? Três rodadas. Tem três rodadas que eu tô bugado, né? Então é isso. Não tem dizer nada, só tô falando que não foi justo ali. Mas aquele pulo que você deu querendo dar um de herói ali foi engraçado. Opa, tentei, tem que tentar, que é que é? Foi muito engraçado. Mas com duas pistolas, eu tô com uma só. Ah, tá. Aham. Eu tô com duas, mas uma não vale nada, né? Pois, eu tô com essa que não vale nada. É. Ah, tá bom então. Aham. Ah, tá bugada, né? Vou fazer o quê? Cadê ele? Não tá, né? É isso, eu vou morrer agora. Ele deve tá no alto. Deve tá no alto. Ou embaixo, não vai saber. Ó, vou morrer agora, descer na escada. Cadê ele? Só falta ele ter crashando. Opa, mano. Ai, cadê? Meu, você me desconsiderou. Aff, diz aí, menosprezado. Você me Tomei uma. Cadê? Tá do lado de lá. Ai, que mortal que eu dei, mano. Foi legal. Cadê a arma? Ele tá...
Tava aqui. Já não está mais, né? Opa, Martins obrigada. Underline acabou de te seguir. Obrigada aí, Martins, pelo follow. Cadê ele, meu Deus? Eita, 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 que isso? Que isso? Que isso? Oxi. Não, tudo de errado é comigo. Minha pareça tem travado. Ai, ai. Ainda não consigo dar um empate agora, não. Consigo, né? Então, é muito boa mesmo, viu? Tá, é muito boa mesmo. Escolheram uma trilha boa pro negócio aqui. Escolheram uma trilha boa. Mas você viu? Aprendi a voar. Aprendi a voar, mozinho. Aprendi a voar. Pra mim, você tá no chão. Eu tava com mãos abertas no chão. Eu tava voando, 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 voando. Não vai? Você não vai? Você não vai? Ai, caralho, vamos ver. Agora vamos ver se eu vou ter a sorte grande de ficar bugada de novo. Variar. Primeiro kill vai ser dele, porque aconteceu. Tô bugada? Tá, sentar, dois. Aconteceu nada. Deitar, dois. Vamos ver se eu saio. Não. Não, tô bugada mesmo. Aí, olha. Deixa eu dar um tiro aqui. Será que eu dou? Oxi. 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 Não, tô bugada. Não consigo sair daqui. Ele passou ali, olha. Ele passou ali. Que merda. Tô bugadaça. Aí eu não consigo sair. Ai, Rui, cadê tu? Você passou por mim já duas vezes já. Isso, obrigada. Então tá 0-0 ainda, viu? Esse kill aí não valeu. Não valeu! Os próximos eu sei que eu vou perder igual. Não precisa ser de lavada. Pra onde que ele tá? Ah, vai a sapa voadora, vai de novo. Andar onde louco? Vou andar. Vou mandar. Cadê ele? Cadê ele? Tá. Oh.
Tá, matou. Ficou esperando com pistola na mão. Pra cá não tá. Que foi? Ele não vai atirar, não? Não, eu vou parar. Não, se não é pra tirar, eu vou sentar e vou ficar aqui então, ué. Vai me deixar ganhar? Não. Que isso? Se ele for pra fazer assim, eu vou ficar sentado aqui, ué. Não vai atirar, não? Eu vou ficar sentado aqui. Tá escutando? Arou? A vassoura da bruxa do 71, ó. Já que não vai brincar, vou ficar correndo aqui, né? Cansou, né? Ai, cara. Que foi? Cansou? Hein, Rui? Que tá acontecendo? É o cavaleiro ali. Opa! Vai, cavalinho. Ai! O outro cavalo ali é o meu. Ah, já que o Rui não quis brincar, né? Então o que eu posso fazer? É, quis me dar essa vitória, né? Pra não falar que eu não ganhei, né? Não valeu, não. Não valeu. Oi? O que aconteceu? Oi? Você não tá ouvindo lá? Não tava ouvindo, não. Você tá dando show, não. Ai, tá. Tá. Tá robotizado. Será que é eu? Será que é eu? Deixa eu saltar. Pra mim tá deitado no chão. Entendeste? Entendi nada, peraí. Alô? Mancha. Oi, eu tô falando aqui no Discord. Arou? Tu pra mim estás deitada no chão, eu não te consigo ver, estás a perceber? Você não tá me vendo, não? Não, tu estás deitada no chão com as mãos abertas. Oxi. Então tá. Só que eu não te consigo pegar, percebes? Tá, vou pegar e vou voltar então, peraí. Ai, ai, ai. É muito difícil, viu? Os jogos e os seus bugs. Isso que dá, né? A gente viciar em jogo modificado, né? Tá voltando. Vamos ver se vai dar certo agora. Caminho, eu só vejo uma linha no chão. Eu sei que tu estás ali, mas eu não te vejo, percebes? Uhum.
Ontem também foi a mesma coisa. Ontem eu voei até o infinito. Eu morri no ar. Eu voei. Eu vou fazer o... Mas eu voei mesmo eu vou fazer... até o infinito. Vamos. Eu vou fazer o clipe daquilo ali, viu? Que eu aprendi a voar e depois morri na bala. Hein? Eu não. Eu fui até a lua. E depois... Fiz olhos e quando acordei caí cá abaixo. Ai, caramba, meu. Tava voando. Foi engraçado. Nossa, eu voltei com todas as roupas do mundo agora. Ai, ai. Olha, eu crashei. Tá tudo. Tá crashou? Uhum. Ai, foi triste. Eu vou ter que gravar essa parte de eu falando, ai, foi triste. Ou tu grava numa hora que eu falar e não... É, qualquer hora. É. Porque eu tenho que colocar lá, né? É marca registrada. Né? Aí foi triste. Triste, triste, triste. Tá, tirar essa capa. Tirar o sapato. Em teoria, só vou colocar o laço, vou colocar isso, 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 isso. Por que que não tá indo? Por que isso? Por que que não foi? Tá, deixa eu equipar outro. Ah, por que que não tá equipando? Agora foi. Aí. Muito bem. Dá na cara. Dá na cara. Dá na cara. Isso. Ai, ai, ai. Nossa, é resistente, gordinho, ó. What the hell's the matter with you? What the hell? What the hell? Aqui o what the hell pra você, ó. Pronto. O Rui tá voltando. Crashou. Crashou. Crashei outra vez quando tava entrando. Pronto, meu filho. Nham! Nham! Que foi, meu filho? Isso, fica quietinho. Fica quietinho. Nossa, a gente depois, de verdade, viu, podia ir lá no online pra fazer o Forte Mestre das armas aqui, viu? Uhum. A gente chegou, se você com arma ruim, na leva 7, hein? A gente tem que passar da leva 7. Ah, é fácil, é só. Passar da leva 7. Você viu, né, no final lá? Por que que tem que ter dinamite, né? Você viu quantos tiros que eu dei no cara e ele não morreu? Que ele tava full armadura? Queria aquela armadura aqui, viu? Ia ser top. E eu morri pro sniper, meu. Eu acho muito legal lá, na hora que você tá na mira do sniper, seus batimentos cardíacos. Tu, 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 tu. Morri. É, mas então...
Isto não sei se vai dar, não. Ih, está ali meus ossos. Ai. Ai, ai. É isso. Não vai dar, não? Acho que não. Ai, mas aqui, deixa eu te falar. A pergunta que não quer calar. Se a gente entrar lá no Conan agora, eu acho que eu tô inapropriada, né? Uhum. A gente morreu, né? E quando isso. Morre, né? Você perde tudo, né? Nossa, tô com medo de tomar um restrito da Twitch lá, sei lá. É, não dá, mas isto tá dar erro. É, porque lá eu acho que a gente vai voltar os dois, né, do jeito que vê o mundo, né? É, isso é. Caramba. E não dá pra gente jogar direto. Que a gente perdemos o loot principal, não te esqueça. É verdade. A gente tem que montar uma basezinha lá. Eu tenho lá a casinha, comecei. Eu comecei lá em cima. Só que eu vim buscar e olha o que é que aconteceu. Olha, olha. Olha, Jorginho. Oh, não morreu, não? Isso é cachorro? Não, é coiote, não tá morrendo. Morreu. Ainda bem que eu não gastei outra bola com ele. Não, não morreu, não, mas vai morrer. Deixa eu colocar a faca. Pronto. Tá tentando conectar? Uhum. Muito ruim. Muito ruim. Ui. Ui. Consegui, consegui. Ei. Agora vamos ver se a eu acho que pra lá vai ser mais. Pera aí. Ui, consegui. tô fazendo teste de pular aqui. Vamos ver. Aí. Vambora. Vai dar? Vai dar, vai dar, vai dar, vai dar. Você limpou os creches? Aham. Uhum. Ah, tá. Não, houve uma águia. Outro bicho bonito também, viu? Nossa, falando nisso, deixa eu ver meio de vigas. My pets. Ative. Defini. Vem, minha coruja linda. Edviges, cadê tu? Ó, oh, cadê? Oxi, cadê ela? Ah, bonitona da mamãe. Ó, oh, nossa senhora. A pelugem dela mudou? Não, né? Não. Deixa eu ver. O que você precisa, minha filha? É, até que você tá feliz, né? Então vamos lá. Dá uma volta. Não? Você não quer dar uma volta? Você é muito filha da puta. Dá uma volta. Isso. Tem que dar uma volta pra ficar feliz. Fica... Eita, alguém voltou. É você que voltou? Uhum. Não, pera aí, deixa eu só mexer com a divisa aqui.
Você não comprou, né? Vem aqui. Quer ver ela me xingar? Olha lá, olha lá, ó. Vai se fuder. Olha lá. Não sou seu escravo, cara. Vem aqui. Não quero. Ai, ai, ai. Não quero. Vem logo, caramba. Não. E se eu jogar comida pra tu? Você vai vir? Aí você vem, né, ordinária? Aí você vem, né? Nossa, coruja, né? Tá enorme. Ó. Ó o olhão dela, que lindo. Né, Divi? Isso é linda, né? É linda. Tem que ser na cabeça, né? Porque, meu Deus. Tá. Volta pra casa. Isso. Muito bem. Pronto, vamos lá? Ou tem o cara da mineradora lá no pombo? Olha aí. Não. Vamos lá, então? Eu sempre perco, né? Eu sempre dou boa sorte. É foda isso. Tô achando que eu tô indo pro abate Vinkin agora, hein? De novo, vai ser foda. Não tô bugada. Que delicinha. Mas aí, quer ver? Eu vou morrer agora. Eu não sei onde você tá. Tá bugado? Não. Eita porra, onde você tá então, José? Nossa, que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Ai, ai, ai. Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Ah, não brinca. Oi, oi, oi. Nossa, oi, oi. Errei tudo. Nossa, eu tô muito ruim. Nossa, eu tô muito ruim. Pera aí. Não, tem que ver um negócio aqui. Pera aí. Deixa eu voltar. Não, até que a arma tá boa. Tá boa. Tá boa. É o que sou ruim mesmo. Mas mesmo eu admito, né, que eu sou ruim, né? Meu Deus. Meu Deus. Nossa, eu já morri aqui agora. Morri, total. Eu vi-te, mas já foi tarde. Mas eu vi você só na hora que você me levantou pra apontar a arma em mim.
Que eu tava entretida com o caboclo passando de cavalo lá embaixo. E por acaso também vi o gajo lá embaixo. Ai, ai. Opa! Eita porra, mano. Eita porra, menor. Opa! Outro coiote aqui, ó. Au. Onde você foi? Eita porra, menor. Já morri duas vezes. É impressão minha ou você tirou o sapato também? Eu não. Eu tô com o sapato e com a estrelinha. Tá mesmo. Ai porra, onde é que ela é? Ela está escondida à espera que eu passe para lá. Dá uma chumbada. É, mas eu sempre morro assim, né? Eu sempre morro assim. Ah, gastei a semente de estamina toda, não te vi. Opa! Nossa senhora, eu vi você no susto. Na hora que eu pensei, levar. Ai, caramba, sou muito ruim. Oi, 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 naquela... Ah, já te vi. Aff, nossa! É, agora foi triste, viu? É, tu vês a correr atrás de mim. Nossa, foi triste. Vou só com o revólver agora. Que eu ia pro abate e vim aqui agora? Cara, mas é que tu tens? Aí. Eu tô só com a... A única que eu tô tirando é a... É a Lemate. Mas as grandes, o que é que tens? Eu tô com a Ferrolho só. Então vamos só as duas de Ferrolho. Ah, não. Ferrolho, só se for pra ficar... Como que eu posso dizer? Vou parar então. Só de ficar de campana. Aí é? Tu és assim? Oi? Tu és assim? Ficas de campana? Tô... Ah, é? Oh, já fiquei com a garrafa na mão, puta que pariu. Tá foda. Pra mim não tá não. Jogada? Não, não, eu não. Só nasci num lugar fudido mesmo. Já vou morrer, quer ver? Aonde que ele nasceu? Meu Deus do céu. Eu tô me sentindo com um sniper na cabeça agora. Mas estás de sniper ou estás de revólver?
Eu tô de revólver. Ok. Ai, porra. Com medo. E tu anda? Ai, algum lugar. Opa! Ah, não, cara, não, eu vou morrer. Eu vou Opa, lá, minha boneca. Oi, está. Agora quem mata quem? E agora? Sai daí! Eu não vou subir. Eu não vou subir, não. Tá doido? Ai! Eu não vou subir, mas nem fudendo, meu filho. Eu vou é pular e subir daí. Jesus. Puta merda, viu? Puta merda, tanto de tiro não acerta nenhum. Olha pra isto, eu tenho parado à tua frente, não consigo pegar. Esta arma é tão ruim. Caralho, vambora. Pois é, né? Dei tanto tiro e nada. Oi, tudo bom? Meu, ih, mas já nem tem, nem trabalhei mais, então não preciso de salário mais não. Tá tudo certo, seu Xing Ling. Tudo certo. Tá tranquilo. Aí agora eu vou morrer. Porque eu fui prestar atenção. Ai, anda cá. Ei, olha, tá quieto, vai me matar outra vez. Oh, ah, não, tá não, eu só empurrei. Tá não, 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 não. Contou como. Nossa, não, tá bom, aqui. Tá bom. Eu não queria era que matasse a cranhada, senão... Ai, eu pulei errado, ah, que bosta. Ai, ok. Ai, eu morri. Que bustenga. Ai, caralho. Peraí. Ai, eu já morri aqui. Isso aqui não é lugar bom pra ficar, não. Cadê? Ele deve estar num lugar tão óbvio. E eu vou morrer. Caramba, viu? Olha ele lá, olha. Eita porra, mano! Ok, não te vi, está tudo. 18 segundos. Eu não tenho tempo. Ah, empatou. Ah, mas pode ser que você ganha. Legal isso, né? Ok, mas não estava bugado agora. Oi? Agora tu estavas bugada. Foi 2-2. Quantas kills é que mataste? 2-2, é. É igual, é igual. É, mas por que foi? Esse jogo é preconceituoso. Não, não é sei. É machista. Nada. Eu acho machista. Que é quem mata primeiro. Não, o cara empatado, vamos ver quem é que mata primeiro. Então. Ah, sempre você vai matar primeiro. É, é esse o espírito. Calma, otário. Que coitado do homem, cara. Deixa eu estar o homem em paz, cara. Pelo menos nele eu vou bater. Ai, vai lá, vai lá. Você
que dá uma empurrada em mim na porta, né? Adoro. Ai, ai. Bora, não nasci bugada. Eu também não. Eita, mas aonde que ele está? Opa! Se você não dá a cara, eu... Então. Eita, é logo quando eu estava a carregar. Que chance. Onde é que ela foi? E morri. Não foi para este lado, certeza. Aqui não dá. Eu estava a ver o que é que é ou não é? Oh, Maria, eu hesitei. Olha lá a minha. Ai, ui, ui, ui. Ai, ai, não mataste, não morreste. Ai, ela não morreu. Nossa, eu tirei ai. Na sua cara, meu, e você não morreu. Me deu o hit cinzento. What the fuck? Não. Ei, ei, ei. Ah, pronto. Pelo menos foi legal. Cadê? Onde que ele nasceu? Sai daqui. Opa! Nossa, nossa, essa foi legal. Essa foi boa. Ai, cara. Opa, ali, não. Ai, buguei. Ai, voltei. Tá bom. Foi triste agora. Cadê? Eita porra, menor. Cadê? Olá! Tu? Nossa, eu... Ah, tá lá. Não, você vai ficar aí? Beleza. Pronto. É? Tá correndo também? É não. Tá merda, meu. Tava atrás. Que lixo que eu sou, velho. Eu já tava mirando a boa, é mesmo. Eu não vi. Você escondeu atrás do... Nossa, sou muito lixo. Leandro. Au. Não, pra mim você tá teleportando. E já me viste, foi? Uhum. É porra, mano. É. Opa! Ai, eu morri ainda, velho. Nossa, isso foi triste. Foi triste. Já perdi, já. Nossa, foi na cabeça e não morreu, meu. Nossa, que para! Eu parei porque não ia dar nada. Não ia valer a pena ficar correndo, né? Ai, a última, viu? Porque realmente eu tô cansada, viu?
Eu vou comer alguma coisinha, tomar um banhozinho. Agora que eu tô vendo, que eu tô morrendo de sede, de fome. Tem que comer. Não, mas eu tô mesmo aqui, olha. Você não tá, não? Eu não. Deixa eu comer. Ah, eu já comi há pouco. Peraí, deixa eu beber. Deixa eu comer. Que eu tenho que nascer tanto assim em campo aberto. É bom saber isso, né? Pelo menos. Já te vi. Meu Deus do céu. Puta que pariu. Outra vez, não acredito. Não, você me deu um susto. Para de gritar, meu. Você me deu um susto que meu coração disparou. Que eu não tô conseguindo nem mover. Até eu, mas estou. Olha, outra vez. Peraí, que eu. Nossa. Ai. Eu não tô conseguindo nem mexer. Que susto foi esse? Nossa, vou te contar, hein? Mas que berrão que você deu, hein? Até eu me assustei, o que é que tu quer? Ai, meu Deus. Opa! Nossa, eu parado, meu. Que lindo. É isso. Aquela alma, carai. Puta merda, não, cara. Eu não sei o que tá acontecendo com essas armas, não. Eu tô só com revólver. Eu vou com a ferrolho. Não, vou com a ferrolho. Não, yeah, tá okay. Doido? Ah, não, mesmo com a ferrolho eu não consigo. Olha lá ele. Ah, eu, mas como é que eu não te mato? Tu tá apontando mesmo na cabeça? Não, também não te mato, ah, então é isso. Ok. Oxe, foi no pé. Ó, abre aí. Eu sou muito baixa, não dá. Ai, pô, eu sei que ela tá lá em cima. Nossa, não. Matei, pelo menos isso. Pelo menos isso. Caraca, eu tava a dar tiro à queima-roupa de sniper, cara. Sabe o que é? Eu sou baixinha. Foi, tava a passar por cima. Aí, você atira e eu abaixo, não pega de lá de baixo. Ai, meu Deus, quer ver? Eu vou morrer aqui agora. Já te via passar, mas não consegui. Já te via passar. Merda, mano.
Olha, olha para isto! Ah! Olha para isto! Eu pensei que tinha matado até ali para a frente. Olha, oh, what the fuck. Empatou, pelo menos. Olha só, agora me apareceu lá que eu ganhei. Ah. É isso. Acho que é isso, então. Ai, mas vai ser isso. Vamos voltar lá pra cidade. Eu acho que já deu hora, né? Uhum. Aí agora é o quê? Uma? O quê? Uma hora? É uma hora aí? Deixa eu ver. Uma e meia. Mas é fim de semana. Não é. Tá bom. Mas eu não comi nada ainda. Tem que tomar um banho, né? Uhum. Tá um calorzinho. Tem que assistir os últimos capítulos lá também, né? É. A gente fala já. Aí agora tô pensando o que, que a gente vai ver, porque... Tem mais alguma coisa na mesma pegada? Tem. Qual é a tua pegada? É uma pegada de Velho Oeste. Aí é isso assim, não sei. Porque Godless, você não vai gostar porque é romantiquinha, entendeu? Muito... Não é que você não vai gostar, também não sei se você gosta de tremeloso. Eu assisto adiantando, sabe? Eu não... Okay. As partes românticas eu fico... Passo logo, entendeu? Eu gosto de ver o desenrolo mesmo da história. Yellowstone. Você sabe que essa série é a variação da Yellowstone, né? Mostrando como começou a história dos Dutton, né? Só que a Yellowstone é na atualidade, sabe? Então não. Pode ser que a gente goste ou não. A gente pode tentar Yellowstone. Que aí a gente vai saber da onde que. Até onde chegou a família Dutton lá, do aquele cara lá, a Elsa e tudo mais, né? Mas ela... Eles pegando... Onde você tá indo? Ah, tá. Mas eles pegando os cavalos ontem foi bonito, né? Eu acho que tinha uns 20 mil dólares só de Mustang lá. Mustang. É. Não, tinha mais de 20 Mustang ali. Esse aqui é de 1000? É. Oi, tá, Elsa é igualzinho esse, né? Pois mas é. Só que não, o cabelo da Elsa, a crina e o rabo era dourado. Porém, pois é. Mas é Mustang igual a este. Uhum. Você viu, né, que ela largou o Comanche, né? Não vi, não. Eu vi que ela largou o Comanche. É. Eu não cheguei a ver. O que aconteceu? Eu dormi antes, mas aí acordei e você já tava dormindo. Eita,
cara lá. Olha lá. Que tiro foi esse? Que tiro foi esse? Terminou de cair. Podia ter mais coisinhas, tipo aquele deathmatch, né? Tipo, igual usar as armas lá mesmo, contra um monte de gringa. É, falta pôr muita coisa neste servidor. Porque fica muito pacato, fica muito sem o que fazer. Fica mesmice, sei lá. Já te disse, se não fosses tu eu não estava aqui, já tinha feito tudo. É. Já fiz tudo que é diferente. É. Eu, pra mim, ando de boa porque eu gosto de caçar. Mas entre caçar aqui e caçar no online, eu prefiro caçar no online, que no online eu ganho conquistas globais, né? Eu completo o compêndio lá também, né? Dos animais. Jesus, eu vou chegar a casa sem parar o cavalo. Este cavalo é incrível mesmo. Sem parar uma vez, de lá de baixo até aqui. É, você deu uma bitela, uma injeção nele, tem que ir mesmo. É. Mesmo assim é boa, já como isso. Muito bem. Vamos lá na casa da montanha. Ou você quer ficar aqui na mineradora? Não, deixa eu só pegar alguma coisa aqui na casa. Tá. Quero lá pra cima. Olha. Ah, eu acho que eu vou ficar aqui mesmo, porque vontade de tomar um banhozinho, sabe? Uhum. Vai lá pra desligar as luzes. Fui! Achei que ia cair. Escutei um lobo. Você escutou? Não. Então, gente, é isso. Tchauzinho pra vocês aí, tá bom? Muito obrigada pelo follow. Obrigada aí pelos views. Tamo junto. Beijinho aí, boa noite pra vocês. Beijo, Rui.